não gostam de acampar no frio? Ainda mais depois do que aconteceu. Como assim? Vocês não ficaram sabendo? Sabendo o quê? Do Homem da Sombra. Homem da Sombra? Ano passado, um grupo de jovens veio acampar nesse mesmo Eu tô com lugar. um mau pressentimento. Era uma noite fria e silenciosa. Como essa? Sim, eles fizeram uma fogueira para se aquecerem. Como a gente. Mal sabia eles que o fogo atraía o Felipe, Homem das oi. Sombras. Vai lá fora apagar a fogueira. Espera. O que aconteceu com um grupo de jovens? Querem mesmo saber? Sim. Bom, sei lá, eu acabei de inventar a história. Vou lá apagar.